Boa noite, pessoal! Finalmente a gente tá aqui. Tivemos que levar o Ricardo pro hospital, que ele desmaiou por causa da altura, mas a gente tá aqui já, podem ficar tranquilos, tá? Finalmente estamos aqui com a live especial dos 1000 inscritos. Até o atraso foi especial, tá bom? Obrigado por não desistirem da gente. Cá estamos. Lembrando que quem ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreve, deixa o like, isso ajuda muito os meninos. Também segue lá nas nossas redes sociais, Instagram e Facebook, é só digitar Heartsing que vocês encontram esta galera. Lembrando que hoje a gente vai ter um sorteio super especial, vou pegar minha colinha para poder falar certo para vocês. O primeiro ganhador vai ganhar uma camiseta, uma bandana e um copo de chopp da Heartsing. Então, esse copo ele é super especial, porque nem os meninos têm. Então, quem ganhar aí, ó, viu? E o segundo ganhador é uma camiseta do Curitiba Rock City, mais uma camiseta do Scorpions. E o terceiro é uma camiseta do Curitiba Rock City e uma camiseta do Bon Jovi. Para participar, é só fazer um Pix no valor de R$10 que vocês já estão concorrendo. E agradecer também aos nossos patrocinadores, que é o DR Camisetas, o Curitiba Rock City e também o Rockefellers Araucária, é isto, né? De Araucária. Escola de Inglês. Escola de Inglês, isso aí. E também temos o BJBB Store, que está dando uma promoção de 20% de desconto se vocês comprarem lá pelo Insta deles. Isso, galera. Recadinhos paroquiais dados, agora vocês que mandam. Thank you.
pessoal! Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos à live especial de 1000 inscritos aqui no canal da Heart Sting. Muito obrigado a todos vocês pela audiência, vocês que estão aí curtindo com a gente. Desculpem o atraso, né? Desde já, a Bruninha já fez a apresentação. Como ela mesma disse, hoje até o atraso foi especial. Vocês estão acostumados com o nosso atraso, mas hoje a gente se superou, né? Nesse momento estamos com 33 pessoas simultâneas. Muito obrigado a todo mundo que está curtindo aí com a gente. Galera, deixa o like aí. Para você que caiu de paraquedas aqui, se inscreva no canal. Hoje estamos celebrando a conquista aí dos 1000 inscritos. Uma coisa que a gente trabalhou o ano inteiro para trazer conteúdo para vocês e agregar o máximo de pessoas aqui que curtissem o nosso trabalho junto conosco. E é muito gratificante hoje finalmente estar podendo fazer essa tão prometida e tão esperada live que a gente está prometendo, ó, desde quando, Ricardo? Desde o começo do canal, desde acho. Desde que abriu, né, o canal. Então, pois finalmente chegamos aos 1000 inscritos e hoje essa live tão prometida, tão esperada está acontecendo. Galera, participem do sorteio, R$10, tá? Serão três ganhadores hoje, prêmios especiais, a Bruninha já falou muito bem. Em primeiro lugar vai estar ganhando uma caneca de chopp da Heart Sting, que nem nós temos, uma camiseta e também uma bandana, tá bom? O segundo lugar fatura uma camiseta do Curitiba Rock City e também uma camiseta do Scorpions, fornecidas lá pelo nosso amigo Dido, DR Camisetas, que também é nosso patrocinador. Maravilhosas camisetas. E o terceiro lugar, camiseta do Curitiba Rock City e uma camiseta do Bon Jovi, prêmio cedido pelo pessoal lá da BJBB. E lembrando que eles estão fazendo uma promoção de 20% de desconto para quem comprar agora durante a live, mas é só agora durante a live, tá? Conversar com eles lá pelo Instagram, tá bom? Comprem lá e participem do sorteio, R$10, mandem sugestões de música. Hoje a live é um pouco diferente, a gente está com o repertório já pronto, mas quem sabe role alguns pedidos aí, mas o importante é que vocês estarão participando do sorteio, beleza? Muito bem, sem mais delongas, né, rapazes? É isso aí. Vamos de clássico, então. Manda lá, Felipe! We'll be right back.
Muito bem, galera. Hold the Line, clássico do Toto para vocês. Essa aqui, especialmente aos fãs de Scorpions, raiz, que nos acompanham desde o começo do canal. Primeira live aqui no canal 2020, dia 5 de dezembro. Dia 5, né, Felipe? Foi, né, a primeira live no canal, Besides Scorpions. 5 de dezembro, é isso mesmo. 5 de dezembro, Ricardo. É isso aí. Vamos lá. Clássico do Scorpions para vocês, especialmente aos fãs que nos acompanham desde o começo do canal 2020. Muito bem, slow down um pouco, rapazes. Só pedradas. Não podia ser diferente, né, Brunão? Não podia. Merecido hoje, né, Ricardo? Pô, tá louco. Essa próxima aqui, especialmente aos fãs de Whitesnake. Vamos dar uma slow downzinha, rapidinho. Friend, and nobody knows who am I to believe.
Isso aí, pessoal. Love Ain't No Stranger. Clássico do Whitesnake pra vocês. Seguindo nessa onda anos 80. Step inside, walk this way, you and me, babe. Hey, hey! Trim like a video van. Devilish your woman, can you be your man? Resin and a desolina, desolina lights. Devilish your lover, make me go all night. Sometime, many times, sugar me sweet. Little miss the innocent, sugar me. Yeah! Pessoal, Pour Some Sugar On Me. Lindíssima canção, não, Ricardo? É isso aí, Def Leppard, né? Esse clássico dessa banda que eu sei que você gosta bastante. É a cereja do bolo de toda a farofa.
Você vê que bolo e farofa não combinam nem um pouco, mas enfim. Cereja do bolo de toda, farofa. Exatamente. Farofa é o estilo musical, né? Uhum. Bolo é a comemoração toda. A expressão. Aqui. É a expressão. Muito é bem, muito bem. Quer vir pra cá, Bruninha? Chega aí. Dá um alô pra galera. O que, que o pessoal tá comentando aí, Bruna? Querer eu não quero, né? Mas já que eu tô aqui pra isso... Por livre e espontânea pressão, chega aí. Vai ter joga dessa janela fui aqui, viu? Obrigada a vir aqui, mas tudo bem, tudo bem. O pessoal tá bem bravo lá, que vocês estão atrasados. Mentira, tá todo mundo feliz, elogiando um monte, falando que vocês são maravilhosos, lindos demais. É, eles adoram mentir pra vocês, vocês perceberam isso, né? O pessoal adora iludir a gente, na verdade. A gente sabe disso. Tudo bem, a gente continua mentindo, vocês continuam fingindo que acreditam, beleza? Pois vamos é. Combinar assim? Gente, só lembrando dos nossos patrocinadores, tá? De hoje, que é o Curitiba Rock City, que vai lá sempre contando as novidades que acontece aqui na cena curitibana de rock. Temos o DR Camisetas, se vocês precisarem de alguém para fazer camisetas. Inclusive, foi a que fez dos meninos. Essa camiseta é linda, maravilhosa. Temos também a BJBB Store, que tá com promoção. Se vocês comprarem lá pelo Instagram, enquanto tá rolando a live, tem 20% de desconto. Temos também a Rockefellers, que é uma escola de inglês. Então, né, vamos lá aprender a falar inglês, como diz nosso querido Bruno. Se você não fala inglês, você não é ninguém. E é isso, esqueci alguém? Não, né? São todos os patrocinadores? Acho que a DB foi, né? Foi. Acho que falou todo mundo. Foram todos. Acho que falou todo mundo. Isto. Chega de olhar pra minha cara agora, vamos cantar mais um pouquinho? Vamos cantar mais um pouquinho. Só lembrar também, galera, deixar o like, se inscrever no canal. Estamos nesse exato momento com 46 likes, galera. Vamos chegar naquela meta clássica de todas as lives. 100 likes. Deixa o like aí, é de graça, tá? Se inscreva no canal também. A gente chegou nos 1000, mas não temos limite, né, Ricardo? É só o começo. É só o começo. É. Ajuda a gente a chegar nos 2 o quanto antes. Então se inscreva no canal, você que caiu de paraquedas nessa live por qualquer motivo que seja, por favor, inscreva-se. Também compartilha a live com aquele teu amigo que tá em casa sem fazer nada nesse domingão, que não sabe que a gente atrasou quase 2 horas para começar. Manda para ele o link, tá? Nossa, gurizada aí, estão tocando rock and roll, hard rock aí. Manda lá, fala assim. Pede pro cara se inscrever no canal, ajuda muito a gente, tá bom? E pessoal, participem do sorteio, hoje serão 3 ganhadores, são mais chances de vocês ganharem, né? Geralmente são um prêmio apenas para um ganhador, hoje uma live especial, então serão 3 ganhadores, o envio é gratuito para todo o Brasil, não importa de onde você esteja nos assistindo, se você ganhar, você vai receber o prêmio sem ter que pagar nenhum custo, por apenas R$10, tá? E lembrando que quem comprar aí mais do que um cupom, aumenta as chances de ganhar. Então, né, R$20, 2 cupons, R$30 e assim por diante. Então, fortaleça o nosso trabalho, a gente está investindo uma grana para trazer essa live especial para vocês, num cenário diferente diretamente aqui hoje do Tijucão Old Tower. Olha só com essa vista maravilhosa de Curitiba aqui atrás. Galera, fortaleça o trabalho da banda e participem do nosso sorteio por apenas R$10, além de vocês estarem ganhando, poderem estar ganhando aí 3 prêmios, vocês estão ajudando muito a gente. Beleza? Sem mais delongas, Ricardo Montanha. Ah. Vamos de música? Bora, né? Vamos lá. Especialmente para as senhoritas? É isso mesmo? Tô perdido. Ó, é isso, você tem mesmo que comprar um óculos melhor, Ricardo. Mas tá, também vocês imprimem o repertório. Tá longe. Em Arial, tamanho 10. Tá, a tamanho tem 12. Tem que ser Comic Sans, tamanho 15. Tamanho 15. É a exigência do repertório. Mas tá em negrito, pelo menos. Não, mas tá difícil aqui pra olhar. Vamos lá. Vai lá. Um clássico do Motley Crue pra vocês, especialmente pra todas as filhas que estão nos acompanhando de casa. Vai lá, Felipe.
especialmente para vocês que curtem hard rock anos 80, The Sunset Strip Scene. Muito bem. Sem mais delongas, vamos com mais um clássico para vocês. De mais uma banda que marcou os anos 80, diretamente dos Estados Unidos. Dispensa apresentações. Ricardo, manda lá. Yeah.
aí, senhoras e senhores, I Was Made For Loving You, um clássico do Kiss, outra banda que marca a presença fiel nas lives da Heart Sting. Lembrando, né, Ricardo, que quem sabe um dia a gente também faça a live do Kiss, né, que a gente prometeu, olha, prometeu. Mas você sabe que sempre há uma esperança, né? A gente estava prometendo essa live de 1K há muito tempo, hoje está acontecendo, né, graças a vocês. Graças a essa galera que está sempre firme e forte nos acompanhando aí, né? A todos os nossos inscritos, a galera que segue a gente sempre no Instagram, no Facebook, essa galera que sempre dá esse apoio pra gente. Então, graças a vocês, essa live está acontecendo hoje. E a live do Kiss é a próxima. É a próxima promessa, né, Bruno? A próxima promessa que será cumprida já em 2022. É, né? Isso aí. Porque esse Porque ano... 2021... Essa é a última live do ano, galera. Essa é a última live do ano. Última live do ano. Só que nós temos algumas surpresinhas antes do ano acabar. Temos algumas surpresas que vão rolar. Temos algumas surpresinhas pra vocês. Apesar de ser a última live do ano, a gente não vai deixar vocês na mão sem conteúdo, né, Ricardo? Olha, eu diria que a gente vai fazer companhia na noite de Natal e na noite do Réveillon. Então, já fiquem avisados. Nessa live ainda daremos os recados paroquiais. É isso aí. Como bem disse a Bruninha pra vocês. Galera, lembrando mais uma vez, você que não deixou o seu like, estamos com 61 likes nesse momento. Por favor, deixa o like aí. Faltam apenas 39 para atingirmos a meta dos 100. Então, por favor, ajude a gente. É muito importante que vocês façam isso porque ajuda o algoritmo a promover a nossa transmissão aqui dentro da plataforma. Se inscreva no canal, chegamos aos 1000 inscritos, mas tem muita gente que a gente quer aqui conosco ainda curtindo o nosso conteúdo. Então, se inscreva no canal, ative as notificações. Lives todas as semanas com atraso, mas elas acontecem. A gente atrasa, mas elas acontecem, tá bom? Então se inscreva no canal, ajuda bastante gente e participem do nosso super sorteio de hoje. 3 ganhadores, galera. Os prêmios estão aparecendo na tela aí, aqui embaixo. Pix também, por apenas R$10, você pode ser um dos felizardos ganhadores desse sorteio maravilhoso para celebrar hoje os 1000 inscritos aqui do canal da Heart Sting. Que ano foi esse? Não é mesmo, meu caro? Muitas lives esse ano. Rapaz, vocês já contaram quantas lives a gente fez esse ano? Só de clássicos foram 13, né? 13 ou 14? 13, 14. Mais algumas ali perdidas, eu acho que já deve ter dado umas 20 já, né? Quantas, Cris? Não, mas tudo? Tudo foi muito mais. Umas 20 e poucas já, né? Umas 20 e poucas. Umas 20 e poucas lives já. Foram bastante. Né? Isso aí. E quantos shows? Vocês lembram? Tá, não faço ideia também. Mas eu acho que a gente fez uns 35 esse ano. Pode ser. Acho que foi mais ou menos para essa base. No final do ano, vamos fazer um post nas nossas redes sociais com balance. Nossa retrospectiva aí, né? Do ano. Merece, porque 2021 foi um ano maravilhoso, a gente não pode reclamar. Perfeito. Só temos a agradecer e hoje essa noite é para isso, é para agradecer e relembrar todos esses momentos legais que tivemos ao lado de vocês, galera. Tudo isso, boa parte é graças a vocês, a gente é muito grato. Então essa live hoje é especial para todos vocês curtirem aí de casa, mais do que nunca, tá bom? É isso aí. Vamos lá então, essa música fala um pouco sobre isso. Manda lá, Chris!
aí, pessoal! Enter Sandman. Muito bem. Galera, fazemos um rápido intervalinho. A Bruninha vai chegar, relembrar para vocês algumas coisinhas. E daqui a pouco estaremos atendendo alguns pedidos do Pix para vocês. Fiquem com a gente. Queria agradecer a vocês, que eu tô com uma vista tão privilegiada aqui. Tô ali bem linda vendo eles tocarem. Tô me sentindo aqui, ó, maravilhosa. Vocês podem ficar com inveja, porque tá lindo estar aqui. Obrigada, inclusive, pelo convite. E lembrando, quem não é inscrito no canal, por favor, se inscrevam e deixem um like aí, que vai ajudar bastante os meninos também. Seguem nas redes sociais, que lá eles postam tudo que tá acontecendo. O Ricardo comentou com vocês, teremos um vídeo super especial no Natal e no Réveillon para vocês curtirem. Mesmo que não seja live, vocês vão poder aproveitar, está muito lindo. Eles estão preparando uma coisa bem legal para vocês. Vou pegar minha colinha para eu não esquecer o que eu tenho que falar. Que mais? Agenda da banda. Temos mais 2 semanas aí no Hard Rock, na quinta-feira, a partir das 9 horas. E também tem a virada de ano no Blood? Falei certo? Falei certo. Tem a viradinha no Blood lá, então fiquem ligados, sigam os meninos que eles postam sempre lá o que rola. Lembrando do nosso sorteio especial, nosso sorteio, puxei o interior agora e veio lá do fundo da aula, sorteio. Gente, tem o sorteio, são 3 ganhadores hoje, né? Lembrando que o primeiro ganhador vai ganhar uma camiseta da Heartsting, também a bandana e um copo de chopp. O segundo ganhador vai ganhar uma camiseta do Curitiba Rock City e também uma camiseta do Scorpions. Isso? Isto. E o terceiro ganhador é uma camiseta do Curitiba Rock City e também uma camiseta do Bon Jovi. Lembrando também dos nossos patrocinadores, que é o DR Camisetas, que faz essas camisetas maravilhosas aqui. Se precisarem, já sabem para quem pedir. Tem o Curitiba Rock City, também temos o Rockefeller e o BJBB, que é exclusivo para os fãs de Bon Jovi, que está com 20% de desconto se vocês comprarem durante a live, tá? É só entrar lá em contato com eles pelo Instagram. E aí, meninos? Tô tentando imitar o Bruno pra vocês não morrerem de saudade enquanto eles resolvem fazer da vida agora. Lembrando que o Pix tá aqui embaixo, tá? Ou em cima, não sei, em algum lugar da tela, pra vocês colaborarem com os meninos e ajudar no trabalho deles pra estarem sempre evoluindo e poderem trazer mais lives especiais pra vocês. E aí, galera? Vocês estão se resolvendo aí? O que vai acontecer? Tá, eles estão com cara de desespero ali, mas vai dar tudo certo, eu juro. Ah, Ricardo, acho que foi o Henrique que falou que a altitude afetou a tua visão, por isso que você não tá conseguindo ler ali as músicas. Olha, gente, eu vou falar uma coisa para vocês, viu? Eu sou cagão para altura. Sempre fui. Vocês sabem disso, né? Mas você sabe o que é? É só questão de costume. Agora eu já tô acostumado já. Já tá até chegando perto da janela? Já tô chegando perto. Já deixei minha cerveja ali perto já. Pra quem tava chorando, tá bem, né? Pois é, né? Agora, não. Aí já tá tudo certo já. Mas também, né? A gente se acostuma fácil, né? Olha essa vista aí, ó. Tá louco. A gente se acostuma muito fácil com isso. Beleza, então. Vou deixar a palavra com vocês agora. Beleza. Obrigado, Bruna. Galera, então é o seguinte. Queria agradecer demais a todo mundo que fez a sua contribuição através do Pix aí pra gente, tá? Mais uma vez, agradecer, né, a todos os nossos... voltou aqui. Agradecer a todos os nossos patrocinadores aí, que estão sempre dando uma força pra gente aí, né? Me lembra aí, a Rockefeller, o Di, quem mais lá? Curitiba Rock City. Curitiba Rock City e a CB? BJBB. Não tem CB. Por que eu vim de CB? Porque você tá pirando. Porque eu tô cego. BJBB. Ah, BJ. A loja especial de fãs, para os fãs do Bon Jovi, só com produtos personalizados do menino John. Menino John, íntimo, amigo. Pois é. E é isso aí. E queria agradecer
a todo mundo que fez a sua contribuição, a galera que está participando do nosso super sorteio hoje, lembrando que são 3 prêmios, a Bruninha já lembrou a galera aí, né? Então teremos daqui a pouco o nosso sorteio aí para vocês. E agradecer também a toda essa galera que está aqui no chat acompanhando. A gente quer pedir desculpas para vocês que hoje a gente atrasou, né? A gente atrasou hard hoje, mas vocês viram que foi por um bom motivo. Uma live totalmente especial, exige muito trabalho, né? Então, esperamos que vocês tenham curtido demais aí nessa live aí. Continue sempre nos apoiando, nos seguindo, nos curtindo, nos divulgando pra galera aí, porque essa live está acontecendo por causa de vocês, tá? Bom, agora acho que a gente vai atender alguns pedidos do Pix, né, que a galera mandou ali. Isso mesmo, Ricardo. Né? E lembrar que tá rolando ainda, pessoal. Você que não tá participando do sorteio ainda, por favor, participe. Por apenas R$10 você pode ser um dos felizardos ganhadores desse prêmio de hoje, tá bom? Então, participem, mandem sugestões de música. A gente vai estar atendendo aqui o máximo possível. Daqui a pouco a gente já vai estar chegando ao final da live. Hoje a live vai ter que ser um pouco mais curta. Mas participem do sorteio, o envio é gratuito para todo o Brasil. E galera, 67 likes, deixa o like aí, vamos chegar nos 100. Meta dada para vocês, é meta atingida. Muito obrigado pela audiência de todo mundo. Tá? Estamos nesse momento com 37 pessoas simultâneas curtindo a live com a gente. Vamos tentar chegar nos 50 simultâneos. Compartilha a live, manda para aquele teu amigo que está em casa sem fazer nada nessa altura do campeonato, nesse domingão, fim de noite, curtir um rock and roll com a gente aqui. Beleza? Vamos lá então, como é que estão os pedidos, Ricardo? Bom, eu vi ali que tinha um Bon Jovi, né? Pra variar. Ah, é? Tá com os nomes aí de quem pediu também? Não, acho que foi o Cris que anotou lá. Veja lá pra nós lá, Cris. Eu vi que tinha Bon Jovi, tinha Guns N' Roses. Bon Jovi In The Arms, foi a Fabi, a nossa querida... Rainha das lives. Nossa live queen. Nossa live queen. Vamos lá então, que vamos está de. Em casa. Vamos de In The Arms. Vamos lá.
In the Arms. É isso aí, valeu, Fabi. Obrigado. Boa sorte para você no sorteio. E sem mais delongas, já vamos com o próximo pedido para vocês, galera. Quem é lá, Ricardo? Ele tá me cantando a bola ali, porque eu não lembrava. Ah, tô vendo ali, ó. Quem que pediu essa, Cris? Confere pra nós lá. A Jenny Dias. Jenny Dias, nossa querida amiga Jenny Dias. From Guns N' Roses, Welcome to the Jungle. Opa. Ó. Thank you.
Welcome to the Jungle, especialmente para você e para todo mundo que está curtindo a live aí com a gente. Valeu! Ok, Ricardo. Você que tá com a bola aí agora. Na verdade, não sou eu, sou é o Chris. No pain, no gain para o nosso querido amigo patrocinador Di Reis. É isso? Hã? Quem que pediu? Fábio! É que eu tô de fone, daí eu tô surdo. Além de cego, eu tô surdo hoje. Hoje tá engraçado o negócio. Pois é. Meu senhor do céu. É que ele tá sem microfone. Se ele tivesse o microfone lá, eu tava escutando. Mas não tem problema. Então é isso aí. Então a pedido da nossa live queen, especialmente pro nosso patrocinador, é isso mesmo? Ok, vamos lá então. No pain, no gain pra vocês. Pedido da Fábio pro nosso grande amigo Di Reis. Para você, nosso grande amigo, patrocinador, também apoiador da banda, vem nos fortalecendo já há algum tempo. Tamo junto, meu querido. Lembrando, galera, que o Di é o responsável pelas camisetas oficiais da Heart Sting. Olha lá, o Felipão tá usando, o Ricardo também tá no seu traje Heart Sting. Então, você que ainda não tem a sua camiseta, adquira. É só entrar em contato com a gente lá em box no Instagram. Aliás, não tá seguindo a gente no Instagram? Tá esperando o quê, meu?
arroba aqui em cima na cabeça do Felipe, aparecendo na tela para vocês. Heartsting Oficial, segue nós lá. Quem estiver fazendo os stories da live também, filma, marca a gente depois da live, a gente reposta todos. Beleza? É isso aí. Daí, Ricardo? Confere lá se tem mais, porque o que tinha anotado já acabou. Era isso? Era isso. Deixa eu dar uma olhada aqui. Confere lá. Enquanto o Brunão vai conferir, lembrar mais uma vez, né, pessoal, sigam a gente nas redes sociais, Facebook, Instagram. Deem uma passada no nosso site também, né? Ainda tem o site ainda, né, pessoal? Tem que lembrar a galera. www.heartsting.com.br. Segue a gente lá, dá uma conferida no nosso site também, tá, pessoal? Se você está nessa live também, caiu de paraquedas aqui e não é nosso inscrito, se inscreva no nosso canal, dá essa força pra gente também. E galera, lembrando a todos que nós estamos fazendo essa live diretamente aqui do Old Tower, do Tijucão, é isso mesmo? É isso aí. Então, pessoal, se vocês são músicos, a galera que tem banda, tá acompanhando essa live também, pode também falar com a galera aqui. Pessoal, estúdio top, vista maravilhosa, tá? Não recomendo pra quem tem lembra de Tite. Tipo eu. Não, tô brincando, tá, pessoal? Vocês se acostumam, vocês se acostumam. Tem uma cervejinha ali, ó, tem uma água, né? Pessoal aqui... É filé demais, então você toma uma cervejinha, toma uma aguinha, você já fica calminho, tipo eu, assim, então aí tá tudo certo, tá? Brigadeiras à parte, mas galera, muito obrigado também ao pessoal aí do Old Tower, aí, a equipe aí top, profissional demais, então venham participar aí também, façam sua live aqui também, que vale a pena, tá? Mais algum recado, pessoal? Acho que era isso, Ricardo. É isso aí? Muito bem, temos mais alguns pedidos aqui. Tá. Pessoal, como é que a gente tá aí? Pode seguir? Como é que tá a questão do som. Quantos tem lá? Quantos pedidos tem lá? Temos mais alguns pedidos aqui ainda em frente. Tá. Vamos fazer o seguinte? Tu faz eles aí na voz e na guita? O que você acha? E os meninos vão coletar os nomes lá? Ou tá de boas? Quer conferir lá como é que tá? Pois é. Tá liberado? Ah, então beleza. Então o chefe liberou, então fechou. Tá de boas. Então fechou. Então tá de boas. Ninguém interfonou reclamando ainda? Ah, então, olha aí, ó. Ah, então, beleza. Se não incomodamos o vizinho até agora, então tá tudo certo. Então, beleza. Né? Então, pessoal, tá liberado pra pedir música, olha aí, ó. Façam o seu pedido, participem do sorteio, galera. É muito importante que vocês façam isso. A gente tá trazendo esse conteúdo especial pra vocês aqui hoje, mas todas as lives, elas têm um custo pra gente. Então, quem puder tá fortalecendo o nosso trabalho, a gente é muito grato desde já, tá bom? A gente faz esse trampo pra vocês. A gente sempre vai estar se esforçando para fazer o melhor e trazer o melhor possível do nosso conteúdo aqui para o nosso canal. Se inscrevam, deixem o like, estamos com 72 likes. Falta pouco, pessoal. Vamos chegar nos 100. É a nossa meta clássica de todas as lives, vocês nunca falham. Deixa o like aí, vamos caminhar em rumo aos 100 likes o quanto antes. Ricardo! Manda lá. Pedido aqui da nossa querida Zana. Opa! Zana Pinheiro. É Zana Pinheiro, Chitano? É isso aí. Zana Pinheiro, isso mesmo, nossa querida amiga Zana, que marca a presença sempre nas lives da Heartsing. Muito obrigado pelo apoio, Zana. Já foi ganhadora, inclusive, né, Ricardo? Já foi ganhadora. Vai tirar o prêmio daqui uns dias. É isso aí. E olha só, tá pedindo aqui um clássico do Pearl Jam. A live grunge, a live que era hard vai ficar grunge. Vamos então com esse clássico do Pearl Jam pra vocês, Sofrência Total. She's a vampire.
isso aí, valeu, Zana. Obrigado, Black. Lindíssima canção do Pearl Jam, essa banda maravilhosa. De grunge, você gosta de grunge, Ricardo? Gosto. Pouco. Isso aí, Brunão. O que mais temos lá? Aí, ó. Tá até pesado o celular ali, ó. Tá até carregando aqui, os pedidos ali, ó. Olha só, Ricardo. Olha só quem apareceu. Eu queria mandar um abração pro nosso grande amigo Davi. Opa! Nosso grande amigo Davi Araújo, que já esteve aqui conosco participando ao vivo de uma live, já participou de live de bate-papo, é um grande irmão da banda já, quase um Sting. Parceiraço. Tá marcando presença, fez o seu pedido e pediu uma música que não é do Scorpions. Meu Deus do céu. Vai chover hoje. Vai chover. Pois o é. Armagedão está vindo. O Armagedão. Nossa Senhora. Davi, tamo junto, meu querido. Lembrando que o Davi escreveu, publicou e lançou esse ano um livro muito especial da história dele com o Scorpions. Pra quem não sabe, o Davi é um fã referência, tá? É um fã referência. Tem uma história linda com o Scorpions e tá publicado, tá lá registrado em livro. Pra quem quiser adquirir, tem uma live só de bate-papo com ele. Ele conta toda a história do livro, como começou, de onde surgiu a ideia, os bastidores, tá? Vale a pena muito. Eu tenho o meu, o Ricardo tem o dele. Somos grandes apoiadores aí do trabalho do Davi. Então, galera, quem quiser comprar, só falar com ele lá no Instagram, procurar lá. Tem também a loja virtual, o outro lado do show, ponto store, se eu não me engano. Davi, confirma aí no chat pra galera, pra quem quiser comprar o teu livro. Muito obrigado, meu querido. Saiba que você faz parte da história da Heart Sting, você faz parte dessa conquista, né? Sempre nos ajudou desde o começo. Fizemos aí as lives de Scorpions em parceria com a Scorpions Brasil e Scorpions Views por intermédio dele, então é um grande amigo nosso. E vamos fazer esse clássico pra ele agora, então, do Billy Idol. Olha só, Rebel Yell. Tamo Nossa. Junto, Davi. Forte abraço pra vocês, Billy Idol, Rebel Yell. Let's
Junto, Rebel Yell, especialmente pra você, meu querido. Boa sorte aí no sorteio. Lembrando mais uma vez, galera, comprem o livro do Davi, a história dele com o Scorpions, o outro lado do show. Só procurar nas redes sociais dele e também o site. Vocês podem adquirir esta obra maravilhosa que conta essa história sensacional. Tamo junto, meu querido. Um forte abraço pra você. O que mais tem lá, Brunão? Confere rapidinho lá. Enquanto o Bruno confere. Galera, mais uma vez, lembrando a todos, sigam aí a gente no Instagram, no Facebook, deixe o seu like nessa live, compartilha com os amigos aí, tá? Deixa salvo aí também, quem puder estar assistindo agora e quiser assistir depois, quiser assistir no decorrer da semana, mais tarde aí, enfim, né? E também, se você não é nosso inscrito, se inscreva aí no nosso canal, dê essa força pra gente. Hoje uma live comemorativa, finalmente a nossa live dos 1000 inscritos, né? A nossa live que a gente estava prometendo há tanto tempo, se atingíssemos esse número, graças a vocês, a gente conseguiu e hoje é uma celebração, né? É isso aí. E aí, Brunão, o que mais tem lá? Temos mais alguns pedidos, Ricardo. Lembrando que daqui a pouco vai rolar o acústico, Ricardo. Enquanto os meninos vão estar coletando os nomes. Semi-acústico, eu acho. Acho que você semi-acústico? Vai fazer voz de guitarra e vai ficar então, mais tá fácil. Então tá bom. Galera, queria mandar um forte abraço agora para os meus pais que estão lá de Caçador curtindo, fizeram aqui uma participação especial, uma doação generosa para a gente. Um beijão, pai, beijão, mãe, dona Cleide, seu Glaucio. Tamo junto, amo muito vocês. E temos um pedido também do papai do Felipe, que está lá curtindo, junto com a dona Eliane, com certeza também, né, Felipão? Tá pedindo um clássico do U2, gurizada, Vértigo. E dizendo que o som está muito bom. Então vamos lá, atendendo aí o pedido do papito do Felipe, Vértigo, Cris! You can.
Especialmente pra você, grande papai do Felipe, tamo junto, forte abraço. Essa é boa, né, Felipe? Musicaço aí, ó. Muito bem. Ricardo, como é que tá a audiência aí da galera? Pera aí, deixa eu atualizar aqui que meu celular tá meio travado. Vamos lá. Olha, rapaz, temos 34 pessoas acompanhando ainda aí, ó. A galera tá firme e forte. E é isso aí, o pessoal que estava firme e forte, já ficaram uma hora conversando no chat enquanto a gente não chegava. O pessoal já estava, teve gente que foi fazer miojo, voltou, teve gente que dormiu e voltou, e é isso aí mesmo. Ó, mandar um abraço para o nosso querido amigo Vlad Silveira, que está lá nos acompanhando lá de Porto Alegre, né, tchê? Né? Ele disse que roubou o Wi-Fi do vizinho hoje para assistir a live. Eu estava acompanhando. Aí, ó, a Live Queen também acompanhando a gente, Jenny Dias, o Henrique Barbosa, nosso querido amigo Davi também, o Clayton Bass, né? A galera tá firme e forte, ó, o DR Camisetas, nosso patrocinador, o Ion Fênix também, sempre presente aí. É isso aí, galera. Muito obrigado pela audiência e pela presença de todo mundo aí. Show de bola, pessoal. Também gostaria de agradecer demais aos likes de vocês. Estamos com 86 likes nesse momento. Pessoal, faltam só 14. Vamos fazer um esforçozinho aí. Dá para tirar mais um pouquinho. Vamos chegar nos 100. Faltam 14 likes. Se você ainda não deixou o like, deixa o like aí que ajuda muito o nosso trabalho, beleza? E participem do sorteio, pessoal. Nós estamos chegando já ao final da live, tá? Mas ainda dá tempo de participar por apenas 10 reais. Hoje o sorteio, o super sorteio da Heartsting, 3 prêmios para 3 ganhadores diferentes, 3 kits especiais. Em primeiro lugar, vai estar faturando aí um kit Heartsting com uma caneca de chope que nem nós temos, uma camiseta e uma bandana oficiais da banda. Em segundo lugar, uma camiseta do Curitiba Rock City e uma camiseta do Scorpions, feitos pelo nosso grande amigo Di, do DR Camisetas. E também, em terceiro lugar, uma camiseta do Curitiba Rock City também e mais uma camiseta do Bon Jovi, prêmio cedido pelo pessoal da BJBB, tá? Lembrando também, galera, que quem estiver comprando os produtos da BJBB agora durante a live vai estar ganhando 20% de desconto. Só entrar em contato lá no Instagram deles, está aparecendo, tem o link aqui embaixo na descrição da live. Então, acessa lá, conversa com o pessoal, você que é fã de Bon Jovi, compra lá, que os produtos são muito legais, tá bom? E participem do sorteio, galera, 10ão, vocês podem ser um dos felizardos ganhadores desses prêmios sensacionais. Bom, então vamos caminhando já pro final, né, rapaziada? Vamos. Vamos fazer mais umas duas em banda? É isso aí. Daí eu faço mais alguns outros pedidos aqui acústico, semi-acústico? Semi-acústico. Com a guitarra, enquanto vocês vão. A gurizada vai estar coletando os nomes de vocês e daqui a pouco saberemos aí então quem são os 3 ganhadores da noite. Galera, participem em peso. Tá rolando, dá tempo ainda. Vamos fazer mais um clássico do Van Halen. Boa. Pedido pela nossa querida Live Queen. E essa música se chama Can't Stop Loving You. Thank you.
Isso aí, valeu, Fabi! Obrigado, nossa live queen! Can't Stop Loving You, lindíssima canção do Van Halen pra vocês. Fazia tempo, essa, né, gurizada? Fazia tempo, hein? Fazia tempo, saudades dessa música já. Pois é. Bom demais. Fazia tempo, né, Felipe? Ei, Laia, tudo bem, acontece. Pessoal, saideira em banda, então. Daqui a pouco, o sorteio. Dá tempo ainda, galera. Participem, tá bom? Deixa o like também, vamos caminhar pros 100 likes. Por favor, ajuda muito o nosso trabalho. Beleza? Bom. E aí, qual vai ser a finaleira? Vamos fazer, então, um clássico que a gente tocou bastante esse ano, tanto ao vivo quanto em lives. Mais um pedido da nossa Live Queen, dedicado especialmente à nossa querida Zana, que também ambas marcaram presença fielmente nas lives da Heartsting esse ano. E vamos com mais um grunge, não tão grunge, Ricardo. Um pós-grunge. Quase grunge. Quase grunge. Depois do grunge. Depois do grunge, esta lindíssima canção desta banda maravilhosa chamada Audioslave. E essa música se chama Like a Stone. We'll be right back.
Valeu, Fabi! Obrigado, especialmente para nossa querida Zana. Olha aí, ó, a dedicatória da nossa Live Queen. Para nossa querida Zana. Muito obrigado, pessoal. Valeu mesmo, querendo todo mundo. Rápido break. Bruninha, vem para cá. Break é com você, você sabe, né, Bruninha? O nosso break é o seu job. Socorro. Socorro. Tava babando ali no sofazinho já, agora eu tenho que falar com vocês. Enrolar um pouquinho. Galera, lembrando, né, dos nossos patrocinadores aí, galera do DR Camisetas, do BJBB Store, da Rockefellers, Escola de Inglês, e também do Curitiba Rock City. É isso aí, galera. Lembrando que no Natal e no Réveillon vai ter vídeo dos meninos. É, se inscrevam no canal, deixa o likezinho aí pra eles e acompanhem nas redes sociais que tá em algum lugar aqui em cima, eu acho. Pra vocês ficarem por dentro de tudo que acontece. O Bruno tá sempre postando lá, eles estão sempre contando as novidades, as coisas que vão acontecer. Ainda tem show esse restinho de ano. É, nas quintas-feiras, a nossa Live Queen aí, me corrija se eu estiver errada, mas a partir das 9 no Hard Rock, temos mais 2 quintas aí ainda para vocês acompanharem. E também tem a virada de ano no Bloodzinho, é isso aí. Ainda está rolando sorteio, né? Ainda dá para concorrer, então vamos lá, só fazer um Pix no valor de R$10 que vocês vão conseguir concorrer aí os 3 prêmios maravilhosos de hoje. É, em primeiro lugar, ganha uma camiseta, uma bandana e um copo de chopp da Heartsting, que nem os meninos têm, então exclusivo esse brinde. Temos o segundo prêmio, que é uma camiseta do Curitiba Rock City, mais uma do Scorpions. E o terceiro prêmio é uma camiseta do Curitiba Rock City com uma camiseta do Bon Jovi. É isso aí? São prontos? Dá uma palavrinha, Ricardo. Não quer. Ninguém quer falar. Eu que tenho que ficar falando aqui com você. Vou ficar 3 horas falando aqui também. Chega, não vou mais tocar na... Mentira, galera. Eu nem tenho voz pra falar por 3 horas. Você tá querendo complicar a gente aqui. Ó, o pessoal vai fazer o seguinte, então. A gente vai coletar os nomes agora, tá? Pro sorteio do pessoal todo que fez a contribuição ali, tá? Enquanto isso... Brunão e o Felipe vão fazer um sonzinho para vocês aí, enquanto a gente vai coletar os nomes rapidinhos. E daí, daqui a pouco, a gente já volta já com a roleta do sorteio, né? Pra gente estar finalizando com chave de ouro a live aí, beleza? Pesadinha? Prontos aí? Vamos lá? Tá, mais um pouquinho lá que o Brunão vai ligar só a guitarra dele lá, então... Tá, beleza, pessoal. Então, Brunão vai fazer um sonzinho para vocês, enquanto isso, com o seu efeito de chuva... É, com esse efeito lindo de chuva, aí passou a chuva, que bom. É que hoje aconteceram umas coisas muito legais, né? A gente está tão no alto aqui que até a pedaleira do Felipe... Felipe, abre tua pedaleira e vê se ainda está pegando ainda o som da rádio. Seja muito bem-vindo. A pedaleira do Felipe está pegando o som de rádio hoje. Hoje está acontecendo um sobrenatural na live. Mas é isso aí. Pessoal, daqui a pouco a gente está de volta, então os meninos vão fazer um som para vocês. Enquanto isso, a gente vai pegar os nomes lá. Isso aí, pessoal. Muito obrigado. Desde já, gostaria de agradecer demais, galera. Todo mundo aí que fortaleceu o nosso trabalho. Ainda dá tempo de participar do sorteio, tá? Mas já é a reta final. Também queria agradecer demais aos likes. Estamos com 94 likes, se não me engano. Pessoal, só mais 6 pra gente chegar nos 100, por favor. Ajuda a gente aí, tá? Dá essa força. Também se inscrevam no canal. Continuem fortalecendo para que mais lives especiais aconteçam. Quem sabe nos 2.000 inscritos, né? Então, você que ainda não é inscrito, que caiu de paraquedas aqui na live, por favor, faz essa força pra gente. E também gostaria de agradecer ao pessoal do Old Tower aí, do Tijucão de Tower, pela transmissão mais do que profissional. Valeu mesmo, galera. E agradecer também a Bruninha, né? Nossa querida Bruninha, por ter topado aí a empreitada de vir ajudar a gente aí, fazer essa transição aí entre os momentos da live. Então, muito obrigado, Bruninha. Eu sei que é uma grande amiga da banda, já apoiadora nossa. Tamo junto. E, inclusive, vamos começar atendendo o seu pedido. Olha só, ela, além de vir apresentar, ela faz pedido. Ela faz pedido. Você acha o quê? Ela não é fraca. Muito bem, vamos lá, Felipe. Só nós dois agora. Ai, meu Deus. Nós dois aqui, com essa vista,
Não sei, hein?
Isso aí, Bruninha. Você que tem o privilégio de pedir a música e assistir ao vivo aqui, ó. Valeu, galera. É isso aí. Pessoal, não sei se os meninos têm mais algum pedido lá pra gente. Acho que não. Felipe, vamos fazer uma que a gente não faz há muito tempo? 2016, 2015. Meu Deus, 2000 lá vai bolinha, vai. A gente não é tão velho assim também. Só pra fechar então essa live com uma novidade pra vocês, galera. Daqui a pouco, o super sorteio pra vocês, tá? Os pés já estão coletando os nomes lá. Ainda dá tempo, galera. A reta final pra participar do sorteio. Se você ainda não está participando, por favor, participe. Deixa o like também, galera. Não sei como é que estamos de likes, mas estávamos quase chegando nos 100. Então, por favor, deixa o like. Vamos atingir essa meta hoje especial aqui no canal. Essa live mais do que especial, celebrando os 1000 inscritos, tá bom? E, pessoal, daqui a pouquinho, então, o sorteio pra vocês. Se inscrevam. Vocês que não são inscritos ainda, vamos caminhar aí rumo aos 2000 inscritos. Vamos fazer uma canção, já que a gente tá só nós dois aqui de guitarra? Do mestre das guitarras? O pai de todos? Acho que vocês não lembram dessa.
pessoal. Valeu, Little Wing. Pra vocês, esse clássico do Hendrix. Meio atravessado, né, Felipe? Precisa ensaiar esse negócio aí. Bom, galera. Pessoal, muito obrigado mesmo pelo carinho de todo mundo, pela audiência de vocês. Rápido intervalinho. E já voltamos. Os nomes estão prontos. Galera, encerrado o sorteio. Muito obrigado a todo mundo que participou, tá? Valeu mesmo por terem fortalecido o nosso trabalho. E em breve saberemos quem serão os três felizardos da noite a faturarem aí os três kits que serão sorteados logo mais. Fiquem com a gente, não vão embora e até breve. Valeu! Isso aí, Brunão. Então, enquanto o Brunão vai conferir lá, então, vai jogar os nomes na roleta lá, né? Pessoal, queria fazer então um agradecimento para todo mundo que fez a sua contribuição, galera participou em peso ali, muito obrigado mesmo, tá? A gente não cansa de falar, né, sempre aqui, que o nosso trabalho se deve a vocês ali, né, tipo, a galera que sempre fortalece, a live de hoje só está acontecendo por causa de vocês, tá? Então, mais uma vez, nosso muito obrigado de coração mesmo a todo mundo que está sempre contribuindo com a gente. Agradecer a galera que ficou firme e forte no chat também, né? Pessoal aí que tava comentando, o pessoal estava preocupado se eu tinha passado mal aí. Não, pessoal, não tinha passado mal, não. A gente só demorou um pouquinho porque, como eu já tinha falado, coisas especiais levam um pouquinho mais de tempo, mas que bom que deu tudo certo aí, né? E a gente conseguiu executar aí 100% a nossa live. Queria agradecer mais uma vez também aos nossos patrocinadores aí, né, a galera que está sempre nos apoiando aí, principalmente hoje que estão apoiando com os prêmios também na live. Muito obrigado a todo mundo que faz parte também, né, dessa nossa história, dessa nossa loucura, né? Né, Felipe? A galera que está sempre nos apoiando aí, né, os nossos patrocinadores também. E também agradecer a nossa querida Bruninha, que veio hoje aí, né, veio nos ajudar aí fazendo a sua apresentação aí. Hoje a gente quis fazer um negócio diferente, inovado, né, Felipe? Uma apresentadora dedicada. Profissional. Profissional, é isso aí, né? Agradecer também ao pessoal do Old Tower também, a galera top, 100% demais. Lembrando todo mundo, mais uma vez também, galera aí que tem banda aí, quiser fazer uma live, conversa com os caras aí, top demais, profissional demais. Sem contar também com essa belíssima vista aqui da cidade de Curitiba. Muito, muito bacana, muito show de bola. Então, muito obrigado também a toda a equipe aí também que nos atendeu essa noite aí, tá? Quem mais que eu preciso agradecer? Hoje tô agradecendo todo mundo. Tô esquecendo de mais alguém? Não, você já falou dos patrocinadores. É isso aí, né? O pessoal que apoia o canal. É isso aí. Então, isso aí, galera. Então, daqui a pouco, então, o pessoal vai estar jogando aí o nome na tela para vocês aí. Acho que o Brunão vai me cantar a bola aqui no ponto. Estamos de ponto. Ponto, né? Você tá sem o seu aí, ó. Você não tá sem retorno aí. Daqui a pouco o Brunão vai cantar a bola para mim ali, né? Eu tô sem o retorno aqui. Deixa eu só ver se eu consigo pegar rapidinho aqui. Se eu consigo acompanhar junto. Mas se não acompanhar também, ele vai lançar para mim ali quem vai ser o ganhador ali, que vocês vão estar acompanhando em tempo real, tá? Bom, tô organizando lá. E é isso aí, né, Felipe? Tem mais alguma coisa? Acho que não, né? Sou meio baixinho, mas deixa eu arrumar aqui. Eu geralmente não falo, né, Ricardo? Pois é, agora... Aí, ó, vocês deixaram aí pro Felipe, agora... ferrou. Eu nunca falo, daí quando falo, falo besteira, né? Só não conta aquelas piadas, só. Bom, eu vou falar por mim e pelo Cris, tá? Que nós dois somos os dois também? Que Chris, não, cá, não participamos muito da parte vocal do negócio, né? Os meninos então, quase nunca falam. Esse ano foi o ano que a gente mais trabalhou com banda, pelo menos eu, como músico, foi o ano que eu mais trabalhei. E realmente a gente está tendo resultados. Isso é graças a vocês, né? Ao nosso trabalho também, mas... Tô. Eu tô ouvindo uma voz aí. Eu escutei. Entrou uma voz aqui no meu ouvido que fiquei até com medo agora. Onde é que eu tava mesmo? Não sei se a galera escutou aí também. Pessoal, tá aberto esse microfone dele aí pra live já? Tá aberto? Abre pra live. Ah, não, deixa eu ver. Não precisa não, acho que não precisa não. Mas se tiver como? Tem? Ah, não, então o Brunão vai fazer então. O Brunão vai fazer o sorteio aí.
Vocês vão... O Bruno está no backstage agora da mas parada. Ele... Dá para ouvir o que ele fala? Dá. Daqui a pouco ele... Olha lá. Tá, só finalizando. Conclua, então. Felipe, vai. Isso. Então, gostaria de agradecer a todo mundo, né? Graças ao nosso trabalho e ao retorno de vocês, a banda está crescendo cada vez mais. Então, muito obrigado. É isso aí. E que 2022 venha com bastante objetivos e metas alcançadas. Tamo junto, valeu. É isso aí, ó. Então, quem sempre esteve curioso para saber como era a voz do Felipe, acabou de ouvir aí agora. Ui! Viu, só uma coisa, vocês deram um recado também dos próximos dias aí, do que vai rolar no nosso canal? Que eu não tava acompanhando. Eu ouvi, comentaram. Uhum. É, só reforçar então pra galera, tá? Então, fiquem ligados aqui no nosso canal. Hoje nós estamos, né, finalizando a nossa live de 1000 inscritos, hoje dia 19. No dia 24 agora, véspera de Natal, fiquem ligados. Acho que mais ou menos ali por volta das 9 horas da noite. Não sei se o pessoal já definiu o horário, mas acredito que vai ser mais ou menos por aí, tá? Vai ser antes da ceia, galera. Então, fiquem ligados aqui no nosso canal do YouTube. A gente vai estar lançando como estreia, não vai ser live, tá? Vai ser como estreia. A gente já gravou já o nosso especial de Natal. Então, no dia 24, fiquem ligados aqui no canal da Heartsting no YouTube. Especial de Natal para vocês. Selecionamos algumas músicas, fizemos elas em formato diferente, né? Um formato bem legal, bem gostoso de se ouvir. Gravamos lá no estúdio e a gente vai estar transmitindo no dia 24 para vocês. E também no dia 31, né? A véspera de Ano Novo. Isso também aí. Fiquem ligados aqui no nosso canal, que vai ter o especial de Ano Novo também. Então, teremos o especial de Natal, especial de Ano Novo para vocês aqui, tá? Então, segue a gente, né? Não é nosso inscrito, se inscreve, aquela ladainha de sempre lá, mas vale sempre lembrar, tá bom, pessoal? Brunão, tá pronto os nomes aí, a roleta? Ó, oh, galera, faltam 2 likes para a gente atingir a nossa meta de hoje, dos 100 likes na live. Então, se você também está assistindo a nossa live aí, deixa o seu like aí para a gente atingir, né, essa meta aí, que ajuda muito o algoritmo. O algoritmo nos ajuda, aliás, né? Não a gente ajuda ele, ele nos ajuda, né? E é isso aí. Brunão, como é que tá aí? Firme e forte? Já jogou na tela pro pessoal? Já esgotamos o que tinha que falar. Já aqui. Falamos demais, já. O pessoal, tá me ouvindo aí, Ricardo? Você tem que falar meio perto. Falar meio perto? Eu tô ouvindo você agora. Não sei se o pessoal da live tá ouvindo, mas acho que deve estar ouvindo, pessoal, sim. Pessoal, manda nos comentários aí. Vocês estão ouvindo uma voz do além? Essa voz é do Bruno Menta. Olha, falando só. Falando diretamente ali do backstage da coisa ouvindo. Toda. Aí sim. Então, olha só que coisa... Maravilhosa, eu vou apresentar o sorteio sem estar na tela. Viu, Bruno? Você está parecendo o Lombardi hoje, sabia? É o Sombra? Ele é o Sombra. É verdade. É o Sombra. Muito bem, Ricardo. Não. Você já está com a roleta aparecendo aí à sua direita, se eu não me engano. Tá. Isso. Isso mesmo, ali no canto da bateria, para ficar mais Beleza. Fácil aqui. Tá? Uhum. Estamos aí com todos os nomes. Pessoal, muito obrigado a todo mundo que participou. Tá? Vocês são demais. Muito obrigado pelos carinhos, pelos likes, pelos comentários, pela audiência. Desculpem mais uma vez o atraso, galera, tá? A gente se esforça para fazer o melhor para vocês aqui e dá um trabalho do caramba fazer essas lives, então hoje foi um trabalho à parte, mas a gente sempre faz com muito carinho, com muito amor para vocês. E agora vamos saber, então, quem será, né? Quem serão os vencedores da Night? Quais serão? Vamos lá, então, Ricardo. Primeiro, então, agora já é o primeiro ganhador que vai faturar o kit da Heartsting, isso mesmo? Vai ser assim? Não vai ser do terceiro para o primeiro? Vai, então, e aí? Vamos fazer igual o bingo de igreja? Vamos fazer igual, então, você me vamos fazer igual o bingo de igreja, né? Então, o primeiro vai ser o terceiro. Então, o primeiro vai ser o terceiro. Então, tá bom. O que você vai girar agora vai ser o ganhador do terceiro prêmio. Então, os últimos serão os primeiros. É isso aí, vai lá. Tá bom, vamos lá, então. O Chris não está lá na bateria para fazer uma trilha sonora? Nem tem como. Tá bom, pera aí, deixa eu já abrir aqui, ó. Vamos lá. Rufem os tambores. Tá girando. Tá acompanhando lá. Olha lá, Brunão. Zana Pinheiro. Aê! Aí, ó. Mais uma vez vencedora de um prêmio da Heartsting. Parabéns, então. Faturou a camiseta do Curitiba Rock City. E também a camiseta do Bon Jovi. Zana que está acumulando prêmios da Heartsting. Pois é.
Muito bem, parabéns, Ana. Beijão pra você. Show de bola. Deixa eu atualizar então aqui a roleta. Vou remover os nomes da Ana. Pera só um minuto. Tem que deixar um pouco pros outros também, né? É, não. Não dá pra ganhar tudo, né? Daqui a pouco já vamos falar que é chuncho. Pois é. Não é chuncho, tá, galera? Aqui, ó, deixa eu já tirar também mais este aqui. Vocês estão vendo que o negócio aqui é bruto, né, Ricardo? É ao vivo. Como sempre, né? É ao vivo. Como sempre. Aí, ó, a galera tá no chat comemorando aí, ó. Eu não tô, eu estou sem retorno aqui do chat nesse momento. Não, eu tô acompanhando aqui, ó, tô acompanhando. Aí a Zana tá comemorando aí, ó. Mais uma vez. É isso aí. Muito bem. Acho que foram todos, deixa eu ver aqui. Mais um? Vai. Muito bem. Fala, Lombardi. Então tá bom. Vamos então agora pro segundo ganhador, Ricardo. Qual que é o prêmio do segundo ganhador, Bruno? O prêmio agora é uma camiseta do Curitiba Rock City também, tá? E uma camiseta do Scorpions. Boa. Que o Di, né, está fornecendo pra gente com a capa do Love Drive. Opa! Ficou maravilhosa essa camiseta, ficou até massa, eu queria ganhar, tá? Mas né, depois eu tenho que conversar com ele. Vamos lá então, rufem os tambores. Olá, meu pai! Aê, o paizão faturou aí. Glaucio Menta? Meu pai, olha aí, aê, o Glaucio Menta. Parabéns. Faturou o segundo prêmio da noite. Grande Glaucio. Grande Glaucio, valeu, paizão. Um forte abraço pra você. Só nos computer, filho. Meu pai é o... Grande Glaucio, um abração. Dá pra fazer uns memes do meu pai lá, se quiser. Valeu, pai. Forte abraço, obrigado, sempre apoiando o nosso trabalho aqui. Isso aí. Curtindo as lives da Heart Sting. Faturou então a camisa do Curitiba Rock City, do Scorpions, isso? E vai ficar esquisito pra caramba, porque eu falei que eu queria ser prêmio, daí meu pai ganha, cara. Olha aí. Esquisitíssimo. Esquisitíssimo. Davi vai ficar bravo com você. É, Davi vai ficar bravo. É, já sentiu. Ele tava de olho nesse prêmio. É isso aí. E qual que é o primeiro prêmio agora? Agora o Kit Heart Sting, Ricardo. O Kit Heart Sting, olha aí. Que vem então a caneca de chope que nem a gente tem. Exclusivo demais, né? Que nem a gente tem essa caneca, né? Pois é. Uma camiseta da banda e também uma bandana da banda. Show de bola. Quem será? Vai lá então. Boa sorte a todo mundo que tá na roleta ainda. Bora lá, bora lá. Vai lá. Ana Luísa Costa, aê! Olha só, Ana Luísa que já participou de vários sorteios nossos, é. Finalmente faturou, finalmente. Aí ó, show de bola, é, muito bom, muito bom, olha aí ó, Flor, obrigado, valeu mesmo, parabéns, ganhou o grande prêmio da Night, sucesso, sucesso, é. Sucesso supremo, agora pode tomar aquele chopinho massa, vai poder tomar, e ela gosta, hein? Olha, ela gosta de tomar o chope. É isso aí. Então valeu. Bom, parabéns, Ana. Obrigado mesmo. Beijão pra você. Faturou o grande prêmio da Night, camiseta oficial da Heart Sting, uma bandana e também a caneca de chope. Então é isso aí. Isso aí, pessoal. Bruno, chama o Cris e venham pra cá pra gente fazer então a nossa despedida do pessoal. Enquanto isso, parabenizar mais uma vez então a Zana, né, que ganhou aí o terceiro prêmio, o Glaucio Menta e a Ana Luísa. Foram os grandes ganhadores da noite na nossa live aqui, tá? Bom, é isso aí, né? Foi muito legal, foi show de bola. Quer falar mais alguma coisa, Brunão? Acho que vai naquele lá pra você falar que acho mais fácil. Vou pegar e vou vir aqui perto. Não, cara, eu acho que é isso, né? Agradecer mais uma vez então a galera por ter ficado com a gente. Bruninho, a gente chegou nos 100 likes ou não? Faltava dois, pelo amor de Deus, não é possível. Não é possível. Não tem nenhum dislike, então, pra somar com o dislike e fechar 100? Né, Bruninha? Conta pra nós. Eu tô sem retorno total. 100 likes. Aí, ó. Meta dada pra galera, meta atingida, né, gurizada? Pessoal, muito obrigado mesmo a todos vocês, tá? Vocês são demais. Essa é também a última live de 2021. Esse ano foi muito especial pra gente aqui no canal, não só aqui no canal. Né, muita coisa boa aconteceu com a gente, sendo muitos shows. A gente foi uma banda que surgiu no final de 2019 e bem no começo de 2020, quando as coisas estavam começando a querer caminhar, bem,
né? Vem a pandemia e avalanche, hein? Gostaram do meu efeito sonoro? Pois é, eu sei. E, então, a gente precisou, todo mundo, né? Todo mundo precisou se reinventar e a gente descobriu uma coisa muito legal, que é fazer essas lives e estar tendo esse contato com vocês aqui na internet. Então, pessoal, saibam que 2022 tem muita coisa para rolar aqui ainda. Por isso, a gente sempre conta com o apoio de vocês, com o like, com a inscrição, com a participação nos sorteios. Vocês fazem tudo isso acontecer, tá bom? Muito obrigado. Parabéns a todos os ganhadores. Lembrando que, apesar dessa ser a última live do ano, ainda tem mais dois conteúdos que vão estar saindo aqui no canal para vocês, o especial de Natal e o especial de Réveillon. Na quinta-feira dessa semana e na quinta-feira da semana que vem, tem Heart Sting lá no Hard Rock Café Curitiba, a partir das 21 horas. Isso, agora está tendo o especial de Natal antes e agora, depois do nosso show, um pouco mais tarde. E dia 31, além do especial da virada aqui no canal, tem Heart Sting ao vivo lá no Blood Rock Bar, a partir da 5:30. Virou o ano, começa o show. Então, galera, venham curtir quem pode, pessoalmente, presencialmente. Quem não pode, se liga nos conteúdos do canal. As divulgações oficiais saem lá no nosso Instagram essa semana. Galera, obrigado a todo mundo. Beijão pra vocês. Fiquem com Deus, fiquem bem. E até 2022 com mais lives aqui no canal da Heart Sting. Valeu.